Boa noite, meus amigos e amigas. Major Fábio Ruz, pré-candidato a vereador de Manaus, iniciando mais uma das nossas lives. Hoje é dia 19 de setembro, por volta de 20 horas e 12 minutos aqui em Manaus. Um sábado, né? Sábado à noite. É... Coloquei aqui na chamada, na pauta da nossa live, para falar sobre os candidatos a prefeito de Manaus. Como todo mundo sabe. As convenções partidárias, inclusive eu falei isso na minha última live, se encerraram essa semana, né? É, a data limite, o prazo era na quarta-feira, dia 16 de setembro, para que todos os partidos fechassem as suas chapas, né? os seus blocos, as suas alianças, as suas coligações para os cargos majoritários, prefeito e vice-prefeito, e fechassem as suas chapas, as suas nominatas para os cargos de vereador. Só lembrando que vereador não tem mais coligação, então cada partido fechou os seus 62 candidatos, né? Aqui em Manaus, né? Estou falando de Manaus, Prefeitura de Manaus, os seus 62 candidatos a vereador. E aí com isso nós temos agora o, o cenário montado, né? As peças estão no tabuleiro, né? A gente pode chamar aí do tabuleiro de xadrez ou teatro de. De, de disputa de operações ou cenário eleitoral melhor palavra que eu acho é essa é o cenário eleitoral cenário esse composto aqui na nossa capital Manaus por 11 11 candidatos a prefeito com seus respectivos vice-prefeitos candidatos né a expectativa que a gente vinha falando vinha apontando seria para algo em torno de 12 candidatos né? Falei isso também em outras lives, então a gente viu que realmente chegou muito perto das expectativas. Expectativa dos, dos, 11, dos 12 candidatos. Então, hoje, oficialmente, temos 11 candidatos a prefeito em Manaus. É lógico, ainda pode ocorrer algumas desistências, né? Tem um prazo ainda de registro de candidatura, pode ser que a justiça defira alguma candidatura, ainda podem ocorrer algumas situações excepcionais, mas dentro da normalidade, dentro do que as convenções decidiram, temos 11 candidatos a prefeito de Manaus. Eu vou explorar aqui, vou falar alguma coisa que eu sei, que eu acho em relação a esses essas 11 candidaturas. Não tô pedindo voto para ninguém, não vou dizer para você votar em A, B ou C, até porque a gente não pode fazer isso agora. Ainda estamos em período de pré-campanha. A minha candidatura está confirmada, né? O partido que eu que eu que eu venho trabalhando confirmou o meu nome. O meu número também eu não posso dizer ainda. Eu vou manter o mesmo trabalho de 2018, com o mesmo número, com o mesmo partido e espero que também, né? <laughs> Dependendo de vocês, os mesmos votos, né? Ou pelo menos a mesma quantidade de votos. É bom vamos lá assim voltando ainda no meu partido né o meu partido ele não lançou candidato para prefeito ou vice-prefeito ele entrou na, na coalizão do, do candidato amazonino né do podemos e então nós não temos candidatos a prefeito ou vice-prefeito o psl que é o meu partido no caso mas vou falar aqui agora né se eu esquecer de algum eu vou lembrando vou falar um pouquinho dos 11 candidatos primeiro vou dar uma lida aqui nas mensagens o né, pessoal que está acompanhando a gente sempre lembrando, por favor, compartilhem curtem, comentem, divulguem nosso trabalho né, nós estamos chegando cada vez mais próximo das eleições, faltando menos de dois meses né, para o dia 15 de novembro as né, nossas eleições municipais então é muito importante que cada vez mais os nossos apoiadores eleitores acompanhem o nosso trabalho, nossas ideias nossas, nossos, nossos posicionamentos Marivone está com a gente aqui Zena Pinheiro aqui no Instagram, né o pessoal aqui também no, no Facebook. A live vai estar tá publicada, vai ser disponível para ser vista também pela através do YouTube e nas nossas todas as redes sociais. Eduardo Araújo está com a gente, Ilse Oldenburgs, ela está dizendo aqui estou com você desde 2018. Muito obrigado minha amiga Ilse. Muito bom, muito feliz em saber que a gente tem né, esse apoio ainda. Bom, falando dos nossos 11 candidatos a prefeito, vou, vou começar aqui com os que eu menos conheço. Temos um candidato do PSTU, é, Gilberto. Poxa, até o nome eu esqueci. Bom, daqui a pouco eu vou relembrar. Candidato do PSTU, né, um partido pequeno, uma, uma chapa pura, né, puro sangue, Gilberto. Vou lembrar aqui já já. E também a, a, com a sua respectiva vice. É um partido pequeno, praticamente não vai ter tempo de televisão, né praticamente não tem fundo eleitoral, então é, é, um, é, uma, é um azarão aí na, na, na campanha. Temos também o partido PC do B, candidato Marcelo Amil, também do PC do B, e o vice, também do PC do B, também esqueci agora, mas vou lembrar já já também. Também é um partido de esquerda, né? um partido que, que, que teve dificuldades em 2018 pela, pela baixa representatividade de deputados federais, o que acaba ocasionando pouco tempo de televisão, ou quase nenhum, e, e pouco recurso de fundo, de, de fundo eleitoral, fundo partidário. Então também é um partido que, na minha opinião, deveria compor, né? fechar a, a coalizão da, do PT PSOL. Que é o próximo que eu vou falar agora. Em vez de lançar candidato próprio, na minha opinião, na minha humilde opinião, não sou de esquerda, não tenho como analisar os motivos que o PC do B lançou o candidato próprio. Mas na minha opinião, eles deveriam se fechar os três principais partidos da esquerda numa chapa única, né? no nome do deputado federal José Ricardo, que é o candidato do PT à prefeitura. Deputado federal, deputado federal que foi mais bem votado aqui no Amazonas em 2018, já tem uma história na política amazonense, já foi deputado estadual, é, já foi candidato a prefeito também, se não me falha a memória, em 2016. Então é mais um candidato da esquerda que se coligou com o PSOL, partido PSOL também, um partido so, é, socialista, né? É, o nome também do vice era alguma coisa aí, o que eu vou lembrar já já. Ou seja, eu já estou pegando aqui a relação aqui que eu deixei. Eu deixei ela no ponto aqui. Já estou pegando, só para não fazer essa desfeita de não falar os candidatos, os nomes dos candidatos. Está aqui, pronto. É Mark Siqueira, candidata a vice, prefeita da coligação, né, PT PSOL. É. Mark Siqueira. Naquela chapa que eu falei do PSTU também que eu não falei o vice é Gilberto Vasconcelos e Maria Auxiliadora. Chapa puro sangue do PSTU. E a o PC do B que eu falei aqui do Marcelo Amil a vice dele que também é do PC, da B, do, PC do B é Dora Brasil. Então tá aí os, os partidos mais ligados à esquerda, os candidatos a extrema esquerda, os candidatos a prefeito. Não é a minha linha ideológica, não é a minha linha de trabalho, mas eu respeito todas as opiniões e eu vou, vou preferir trabalhar com os candidatos da direita, bolsonaristas. Voltando ainda, vou falar agora aqui: temos numa, em, numa outra coligação do Avante com o DEM. O ex-deputado estadual, ex-governador interino, Davi Almeida, que está vindo bem nas pesquisas, está em segundo lugar nas pesquisas. Ele é o candidato a prefeito do Avante, do partido Avante, tendo como vice-prefeito o atual vice-prefeito, né? Que coincidência, né? O atual vice-prefeito é candidato a vice-prefeito, novamente, por outro candidato a prefeito. Curioso. É o nosso. Vice-prefeito Marcos Rota, do DEM, do Partido Democratas. É uma, um, é uma chapa, é uma, uma chapa que vem com muita força né, pela a, a viabilidade né, pelo histórico político que o Davi Almeida tem nos últimos 10, 15 anos, como deputado estadual e como governador interino, então, tanto que essa chapa hoje nas pesquisas se encontra em segundo lugar. Temos aí também a maior coligação feita é o candidato com maior tempo de televisão e a maior união de partidos numa chapa de prefeito e vice-prefeito. O deputado estadual, também deputado estadual, Ricardo Nicolau do PSD, candidato a prefeito na chapa com o Dr. George Lins do Partido Progressista como o seu vice-prefeito. Essa coligação tem o maior tempo de televisão, né? O deputado Ricardo Nicolau vai ter, se não me falha a memória, 23 inserções diárias de 30 segundos de propaganda eleitoral gratuita na televisão e no rádio, sendo o maior tempo de televisão e rádio para essa coligação, para essa chapa. Teremos também a candidatura do capitão Alberto Neto, que é. A coligação do Republicanos, deputado federal, capitão Alberto Neto, do Republicanos com o PMN, do candidato a vice-prefeito Orsini Júnior. É, também faz parte dessa coligação, ampliando assim o tempo de televisão, o PTB. O PTB podendo possibilitar essa coligação, o um quantitativo de sete inserções de área de televisão. Então. É uma chapa também forte. O deputado federal Alberto Neto foi muito bem votado em 2018. É um nome novo, um nome de direita bolsonarista, né? É um dos quatro candidatos de direita bolsonarista, Eu vou falar os quatro aqui. Então é uma chapa que está vindo também hoje, margeando o terceiro e quarto lugar nas pesquisas, com viabilidade e possibilidade de atingir o segundo lugar. Mais uma chapa de. De, de candidatos aqui puro sangue temos o ex prefeito ex senador Alfredo Nascimento do PL numa chapa também numa coligação com o candidato ou candidata a vice prefeito do atual prefeito né mais uma curiosidade né o vice prefeito atual não é candidato do atual prefeito e sim a ex deputada Conceição Sampaio, do PSDB. É uma coligação que inclui o PL e o PSDB, apenas dois partidos, mas que propicia ao ex-prefeito ex-senador Alfredo Nascimento um bom tempo de televisão. 10 inserções diárias. 10 inserções de 30 segundos. Teremos também uma chapa puro sangue. O. Atual vereador, ex-deputado estadual Chico Preto, partido Democracia Cristã, uma chapa puro-sangue, com o coronel da Polícia Militar Augusto César, também do Democracia Cristã. O tempo de televisão dessa chapa realmente está muito limitado, muito reduzido, apenas uma inserção diária, né? Porque por ser um partido com pouca representatividade na Câmara dos Deputados, Democracia Cristã, então temos aí. O ex-deputado estadual, o atual vereador, um político com bastante experiência aqui no legislativo amazonense, né? Cerca de 20 anos de vida pública. Outras candidaturas também. Sabemos que o, o vereador Chico Preto foi vice-prefeito, ou melhor, vice-candidato a. Desculpa, falei besteira. Foi candidato a vice-governador em 2018, na chapa do, do Davi Almeida e outras candidaturas que o Chico Preto também participou um político que tem uma, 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 uma viabilidade uma, uma visibilidade muito grande aqui no contexto amazonense e Manauara então vereador Chico Preto mais um candidato aqui vamos falar é, são 11, né estou querendo perder aqui o foco aqui o ex governador Amazonino Mendes o candidato do Podemos o partido que fechou para prefeito e vice-prefeito uma chapa única, através do deputado estadual, ex-vereador Wilker Barreto, que é o seu candidato a vice-prefeito. Temos o Amazonino Mendes, né? o ex-governador, ex-prefeito, ex-senador, um dos políticos, se não for o político com maior. É... Com maior história no contexto do Amazonas e Manaus, né? já são muitos anos de carreira política do Amazonino Mendes, é, idade avançada, é verdade, isso é um fato, muita gente critica isso, mas é um político muito forte. O pessoal brinca, o pessoal chama, é né? um cacique né? da política amazonense, que está liderando as pesquisas de intenção de voto. Já tem algum tempo que o amazonino estava batendo os 30% e que fortaleceu a sua candidatura, a sua chapa com o partido Cidadania e o partido o MDB do senador Eduardo Braga também, um outro outra figura de muita é, muita importância na política amazonense. O senador Eduardo Braga está apoiando o amazonino e por último o meu partido, o PSL. Partido do deputado federal Pablo Oliva, ex-partido do presidente Bolsonaro, que, com o segundo maior tempo de televisão, acabou é, fortalecendo a chapa do Amazonino Mendes com o segundo maior tempo de televisão, perdendo somente para o deputado estadual Ricardo Nicolau. Terei, teremos né, no nosso partido, na nossa chapa, 17 inserções diárias de, de 30 segundos no rádio e na televisão. Então o Amazonino Mendes. Vem muito forte nessas eleições, com essa chapa, com essa coligação, com esse tempo de televisão e com seu astro político, que todo mundo sabe é muito conhecido no Amazonas. Falando de mais um candidato, um candidato novo no partido patriota, candidato de direita, Coronel Menezes, fechou uma chapa puro sangue, 100%, com o delegado Costa Silva para vice-prefeito. O patriota não se coligou com nenhum partido. Coronel Menezes é um nome novo na política amazonense, nunca foi candidato. Recentemente ocupou um cargo de, de nível federal na, na superintendência da SUFRAMA, o que projetou ele com uma certa visibilidade no contexto de Manaus, no contexto do distrito industrial do nosso estado. E a sua proximidade, a amizade, sua ligação com o presidente Bolsonaro lhe alça também a um dos candidatos de direita. Aqui um dos quatro candidatos de direita bolsonarista. O Patriota, por ser um partido com pouca representatividade em Brasília e não coligou com ninguém, vai ter somente duas inserções diárias de tempo de televisão. Realmente é pouco tempo. Mas temos o um histórico aí do presidente Bolsonaro ter ganhado uma eleição com 7, 8 segundos né, de tempo de televisão em 2018. Então isso aí é uma esperança que o Patriota tem, sendo um candidato bolsonarista com eventual apoio do presidente Bolsonaro, subir nas pesquisas e quem sabe chegar no segundo turno do partido Patriota do Coronel Menezes. Vamos ver quem está faltando aqui. Mais um candidato de direita, é né, bolsonarista. O Major Romero Reis, engenheiro militar, empresário, é candidato pelo Partido Novo, também mais uma chapa puro sangue, sem coligação, com o seu vice-prefeito, né? O Eduardo Costa, que já foi candidato a deputado estadual em 2018 pelo PSL. Então, o Major Romero Reis, que nunca foi candidato, que é uma, uma pessoa muito conhecida no meio da construção civil, no meio empresarial, no meio. Da, da, da Dos movimentos de direita aqui no Amazonas, também um candidato bolsonarista, também um candidato que tem ligação com o Exército Brasileiro, com a engenharia militar, tem uma carreira também de oficial do Exército e uma carreira empresarial muito forte. Então, o Major Romero, por o seu partido também não ter coligado e não ter grandes representações no Congresso Nacional vai ter somente duas inserções de área, de tempo de televisão na propaganda eleitoral gratuita e é mais um candidato que aposta nas redes sociais na no movimento de renovação da política no movimento de novos ideais o um partido novo é um partido declaradamente é... Favorável a novas é, práticas de política de eleição, reeleição, coligação e mandatos. Então, é um partido que aposta nessa situação. Até porque, recentemente, elegeu o governador de Minas Gerais, o, o Zema, né? também que veio de uma candidatura desacreditada e ganhou a eleição, derrubou os petistas lá, Dilma Rousseff, Pimentel. Aquela esquerdopalhata lá, aqueles esquerdopatas lá de Minas Gerais, e que vem fazendo um bom governo no estado de Minas Gerais, o Partido Novo. Bom, meus amigos e amigas, se eu estiver esquecendo alguém, me desculpe, os pré-candidatos também. Alguns desses pré-candidatos eu tenho amizade, amizade antiga de vários anos, camaradagem, é, companheirismo, amizade de farda, amizade de, de trabalho, amizade de sala de aula. Né? em especial Romero Reis, delegado Costa e Silva, Chico Preto, então são pessoas que eu conheço, que eu confio e que eu desejo toda a melhor boa sorte do mundo nas suas candidaturas. Bom, pelo que eu estou vendo aqui, né, eu tive que fazer uma colinha aqui, eu acho que eu não esqueci ninguém. Falei dos 11 candidatos. Lógico, cada um nas suas peculiaridades. Isso mesmo, já falei dos 11. Então é, essa é a mensagem que eu tinha para passar para vocês e novamente desejar uma boa sorte a todos esses candidatos que queiram né, o melhor para a nossa cidade, para a nossa Manaus. Eu sou candidato a vereador. Se eu, se eu ganhar a eleição, com certeza irei trabalhar com algum desses candidatos que futuramente vai ganhar a eleição né? um, dos, um desses futuros prefeitos que irá ganhar. Então é muito importante que vocês, o povo, saibam escolher, saibam votar. Saibam é, escolher, decidir o melhor para nossa cidade. Não somente para vereadores, os nossos 41 vereadores de Manaus, mas esses candidatos a prefeito e vice-prefeito. Vou ver aqui como é que estão os nossos comentários dos amigos e amigas. Se deixar, eu falo sozinho, falo muito, mas é, eu acho muito importante ouvir vocês. José Alves está com a gente também aqui. Marivone Gaspim. Lúcia Oliveira, boa noite, está com a gente, estamos juntos. Márcio Júnior. Yolanda Santos, boa noite, Major. Conte com o meu voto. Ela está falando, muito obrigado, minha amiga. Josias Santos, aqui em Manaus está difícil, ele está dizendo. Tem que colocar colocar cabra que segue Bolsonaro sem traídas, por favor. Bom, nós temos quatro candidatos bolsonaristas de direita e que nenhum deles tem histórico de ser. É, ter entrado né, com problemas com Bolsonaro. Então, não acho que está ruim, não, mano. Eu acho que tem quatro candidatos aí para você escolher. Gilmar Aguiar, Romero Reis é do novo que apoia outro presidenciável, a Moedo, que faz forte ataque ao nosso presidente. Infelizmente, bom, partido é, não existe partido perfeito, né? Então, é... o próprio Bolsonaro já participou, já foi filiado a diversos partidos que que cometeram atrocidades aí em corrupção e... e se manteve honesto, íntegro. Então, o Romero, eu conheço ele de mais de 30 anos, e eu não tenho certeza que não vai ser partido que vai mudar. As suas convicções, não, as sua, suas posições. Então, isso aí eu acho o um de menos. Gilmar Guiato continua. Chico Preto é o único independente, experiente, ficha limpa e tem projeto anticorrupção. Vamos acompanhar. <laughs> Fazer uma propaganda também. Também uma propaganda para o meu amigo Chico Preto aí. Gilmar Guiada, na sua opinião. Sérgio Araújo, Patriotas merecem uma chance, tá? Dando apoio ao coronel Menezes. Daniel da Luz, boa noite. Eli Pereira também ela está falando era para o senhor vir para prefeito é, tudo tem seu tempo minha amiga a gente tem que saber aprender ter humildade conhecer subir, as esca subir a escada né degrau, degrau por degrau e sou uma, sou uma pessoa nova ainda só tenho 40 anos tenho muito aprendendo na política e quem sabe a gente um dia é, né, tente voos mais altos ter passadas mais largas, tudo na vida tem seu tempo. Raimundo Ribeiro, boa noite, Major. Vamos votar no senhor como votamos na eleição passada. Pelo motivo do senhor ser militar, pois os políticos tradicionais não mudam nada nesse país. Precisamos ajudar nosso presidente, Jair. Deixa eu terminar aqui. Ops. Jair Bolsonaro. Tudo bem, muito obrigado, meu amigo. Vamos prosseguir aqui bastante mensagens aqui no Instagram, doutor Portilho, major apoiar o senhor é uma coisa, mas a amazonina é, é demais a opinião minha. Eu concordo, a gente tem que eleger, votar nos candidatos de direita, bolsonaristas. O doutor Portilho falando já deu para esses caciques, tudo depende do povo, né? O povo vai escolher. Se o povo quiser manter políticos antigos tradicionais o que, que a gente pode fazer teremos mais quatro anos aí agora temos candidatos novos temos candidatos novos candidatos que nunca exerceram mandato que vem com novas ideias novas novas formações né, pessoais e profissionais um é engenheiro outro é militar o outro é policial o outro é já é deputado aí a gente tem não tem como dizer que não tem opção dessa vez não tem como dizer. Eu concordo que em 2018, fal... Olha o que eu vou falar para vocês. Em 2018 faltou opção para o nosso, pro, pro meu eleitor, para o eleitor bolsonarista. Faltou opção para governador, para senador também. Esse ano não está faltando. Nós temos opções. Nesses 11 nomes aí tem candidatos que eu boto a mão no fogo, que eu que eu que eu considero muito, que eu respeito muito. Então temos opções. Não vai ser eu que vou decidir a eleição. O máximo que eu posso falar, falar para vocês aqui é quem eu acho o melhor candidato e quem provavelmente eu vou votar. Mas o voto é de vocês: estudar o nome de cada um desses candidatos, as suas propostas, a sua o seu histórico de vida, político, pessoal, sua ficha, se é limpo não é. Agora é a hora, tá aí. Os 11 nomes estão lançados. As cartas estão na mesa. Agora é a hora de vocês escolherem para chegar. Em 15 de novembro, já com a, a opinião, já bem tranquilo, bem decidido. Cartesiano Reinaldo, de Cartesiano, aqui no Careiro, não entendi. Muito obrigado, está mandando um abraço para a gente lá, pessoal lá do Careiro. Muito obrigado, Evandro Marques. Tamo junto, vou votar em você, porque você é um bolsonarista. 100% Bolsonaro, bolsonarista. Eu sou, antes de ser político, eu sou bolsonarista. Sou militar, sou engenheiro, sou. Sou defensor dessas bandeiras. Vamos lá. Por sinal essa semana, né? Esse final de semana, os filhos do Bolsonaro estavam aqui em Manaus, né? O deputado federal Eduardo e o senador Flávio Bolsonaro Tiveram aqui em alguns eventos, né? Em alguns eventos de... eventos de inauguração, né? Lá do, do anexo do, da ampliação do, do Vasco Vasques. Eu não, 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 fui, não consegui comparecer, fiquei sabendo em cima da hora, também não fui convidado, acho que a agenda já era uma agenda fechada. Mas eu estou tô, tô indo para Brasília agora, segunda-feira, vou passar uma semana lá, participar de reuniões, eventos, encontrar lideranças né, de direita, do, bolsonaristas, deputados, personalidades, autoridades. Vou passar uma semana lá e tentar o máximo possível é, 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 é incorporar né, incorporar. Ideias, projetos, situações para nossa candidatura aqui. Então, segunda-feira eu estarei em Brasília. Vou, provavelmente não vou conseguir fazer as lives dessa semana lá em Brasília, vou estar fora de casa, aí é mais complicado, né? Hum. Edgar Costa, Coronel Menezes merece uma chance, governador Wilson vai apoiar alguém, só se for perder, né? Quem o Wilson apoiar é. é... É o último na, na eleição, com certeza <laughs> Vai não Pelo que eu sei, o Wilson tirou o time de campo Não vai apoiar ninguém, não vai lançar ninguém Vai lançar só os vereadores lá do PSC Tem até pena desse pessoal Esses candidatos a vereador que vão ter que Né? o governador do partido deles, né? Que tá quase aí é... Sérgio Araújo Tem que haver renovação que seja para a direita Concordo com você E Holanda Santos Eu acho que temos que eleger candidatos novos esse que já conhecemos já tiveram a chance deles. Também é um ponto de vista muito bom, muito bacana. Vamos ver aqui no, no Instagram como é que está nosso tempo. 28 minutos está tá na ideia. Bom, quem tiver alguma dúvida, alguma pergunta, faça seu comentário. Pode escrever aí, que a gente está acompanhando, está lendo. Estou né? vendo aqui bastante... Bastante mensagem. E, e se não quiser fazer agora online ao vivo, faz depois com a, quando tiver publicado a live. Eu também procuro sempre responder e sempre acompanhar. Araújo está falando. Eduardo Araújo, estamos carentes de vereadores que apoiam o presidente. Concordo com você também. Bom, meus amigos e amigas, a finalidade foi essa: a gente falar agora, falar sobre os candidatos a prefeito nas eleições de 2020 fiz aqui uma passagem geral um raio-x uma, uma ideia geral pretendo mais para frente fazer isso sobre alguns candidatos a vereador que eu recomendo que vocês possam conhecer é, candidatos de direita lógico eu vou apoiar candidatos bolsonaristas de direita eu não adianta só um ganhar eu não penso só em mim ah não eu tenho que ganhar ter uma porrada de votos e os outros ficarem a gente ficar com um vereador só bolsonarista de direita na câmara municipal não Vamos eleger vários aí, de preferência uns 10. Seria ótimo. Ótimo para o prefeito que ganhar, ótimo para o nosso presidente, que vai ter uma bancada forte aqui de parlamentares na nossa cidade. E ótimo para a política do nosso Estado. Vou ficando por aqui, agradeço novamente. Estou com 30 minutos, é o meu limite de live que eu gosto de fazer. Agradeço novamente a participação a to, de todos. Espero que tenham gostado aqui da análise que eu fiz dos prefeitos, né? Eu tô, fiz uma análise imparcial, né? independente de quem eu, eu, eu considero o melhor candidato já andei divulgando, falando isso publicamente em algumas, algumas, alguns grupos e para algumas pessoas né? e não escondo isso de ninguém não o meu candidato preferido, que eu pretendo votar é o Major Romero Reis então eu, eu quem quiser conhecer mais sobre ele veja as redes sociais acompanhe o trabalho dele então é o candidato que eu pretendo votar fiquem com Deus, muito obrigado pela participação Compartilhem, curtem, comentem, divulguem nosso trabalho. Uma boa noite, um bom prosseguimento de final de semana, um bom domingo para vocês amanhã também e até a próxima. Um abraço a todos aí, selva.